Sabendo se nós conhecemos de verdade, hoje quem vai participar do nosso vídeo é o Marlon. Eu? Vamos lá, sim. Primeiro, cor favorita. Eu acho que da Lorena é rosa. Errou, é amarelo. É amarelo? É. E a minha cor favorita? A sua é verde. Não, amor, não é verde, não. Que negócio é esse, amor?